sabia que era você. Meu par. Minha alma gêmea. A pessoa que eu ia viver pra sempre. Que sempre ia estar do meu lado. Prometo a ti me entregar de corpo e alma na nossa relação. Melhor escolha. Te escolheria mais milhões de vezes se preciso. Eu prometo te amar incondicionalmente. Prometo estar sempre ao seu lado, nas horas boas e ruins. Prometo ser sincera sempre, sempre de maneira carinhosa e respeitosa. Prometo ser fiel. Prometo que nunca vou deixar de te fazer sorrir. Prometo te fazer muito feliz. Te amo mais que tudo no mundo.